Matuga se retumba por cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Matuga fica louco, seu Madruga se atrapalha. Pelo tipo são a ele que desentalha. Mas seu Matuga é boa, tem dia, se vive contente, tem na vida perder a fé. Quem sabe um dia se defende, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga, o milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu caixa pra todo mundo, porque então falou aquilo que ele tem no coração. Seu Madruga se derruba em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha. Quando pico chama ele desentalha. Mas seu Madruga é boa, tem dia, se vive contente, tem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga, o milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Seu Madruga se perturba com o cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha. Quando fica o chão a ele desentalha. Mas seu Madruga é boa, tem dia, se vive contente, tem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga, o milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Madruga se perturba em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha. Quando o tiro chama ele desentalha. Mas seu Madruga é boa, tem dia, se vive contente, tem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga, o milionário agora quebrou o galho de toda... Amanhã velho será, velho será, velho será. Amém.
jovem quando deixa tem que ir, deixa pode apostar, é jovem pra valer, e velho é, quem tem que ir por aí tá, e também é, quem tem que aprender. Porque responda.
barulho é que perturba tudo de um chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu madruga fica louco, seu madruga que atrapalha. Todo tipo não a ele desentalha. Mas seu madruga é boa, sem dia, sem vive contente, sem na vista perder a fé. Quem sabe um dia de repente, seu madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Seu madruga se perturba em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, seu madruga fica louco, seu madruga se atrapalha. Quando o Quico não a ele se desentalha. Mas seu madruga é boa, sem dia, sem vive contente, sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente, seu madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais tudo o que ele tem no coração. Eu não tenho medo de ninguém. Seu madruga se perturba em cima do chapéu. Quando ouve falar em ninguém! O professor Girafales e a dona Florinda. Professor Girafales. Se gostam tanto mais casaram.